que Jesus fazia, ele trazia uma figura, ele trazia uma imagem, ele trazia uma realização, e ele trazia uma prática efetiva, ele trazia um testemunho com ele. Logo depois que Jesus ensinou, Jesus colocou em prática. Tudo aquilo que você aprende, querido, na igreja, na célula, tudo aquilo que você aprende com alguém, é para colocar em prática. Diga para quem está do teu lado, é para colocar em prática. É para colocar em prática, amém, gente? Glória a Deus. É para acontecer. Igual o irmão um dia falou assim: eu estou indo na academia, vou lá dar uma corrida. O outro falou assim: pô, corre para mim 2 quilômetros. Não adianta. Eu vi uma, acho que foi até o Rony que botou esses dias, um cara sentado na academia lá, comendo em cima do supino, né? Sei lá o que ele estava fazendo lá, bebendo, na verdade. Não estava com, sei lá. Fala aqui, pastor. Eu disse assim: você estar na igreja e não ser a igreja é como estar na academia e não malhar com seriedade. Esse nunca terá o resultado que espera. Glória a Deus. Já viu? Tem gente que vai para a academia e fica só conversando. Pô, e aí, beleza? Pá, pá, pá. Conversa com o pô, e aí, pra outra, pá, pá. Ainda chega, senta: me dá 1 litro de açaí, por favor. Né? E assim, não adianta botar a roupa da ginástica não, meu irmão, tem que fazer. Diga comigo: tem que fazer. Jesus ensinava e ele praticava o ensino. A maior realidade do evangelho não é a gente engordar de conhecimento, mas é saber pegar essa energia, essa força, essa unção e colocá-la em prática. E eu libero essa palavra na tua vida: tudo que Deus tem armazenado no seu coração, tudo que Deus tem lançado na tua vida, como as sementes que foram liberadas na semana passada, elas vão multiplicar, elas vão crescer. Diga comigo: em nome de Jesus, eu colocarei em prática o poder de Deus na minha vida. Ah, dá um brado de louvor se você crer. Você não vai ficar parado, parasita, não. Você vai praticar. Jesus ensinou numa sinagoga no sábado. Versículo 11. Estava ali uma mulher que tinha um espírito de enfermidade. Havia já 18 anos, e andava encurvada, e não podia de modo algum endireitar-se. Vendo-a, Jesus chamou-a e disse-lhe: mulher, estás livre da tua enfermidade. E impôs-lhe as mãos, e imediatamente ela se endireitou e glorificava a Deus. Vou ler o versículo 13 novamente. Vou ler o 12. Jesus a viu, chamou-a e disse-lhe: mulher, estás livre da tua enfermidade. Ele disse. E aí o que ele fez? Ele impôs as mãos e imediatamente ela se endireitou e glorificava a Deus. O que Deus quer que a gente faça, nós vamos fazer. O que acontece é que muitas vezes nós travamos em alguns momentos. A gente acha que vai ser de um jeito só. Mas Jesus fez questão de realizar os mesmos milagres de muitas formas. Nós vemos, por exemplo, o profeta Elias, quando ele orou pelo filho da viúva que havia morrido, ele orou por ele 3 vezes. 3 vezes, 1, 2, 3, até o menino levantar, até acontecer o que tinha que acontecer. Quem está ouvindo aqui? Tem irmão que falou: Deus abençoe, a Deus dará, seja como Deus quiser, vou, amém. Jesus ensinou, Jesus viu aquela mulher, 18 anos, e ele não apenas disse para ela, ele disse, mas ele tocou. Ele disse, mas ele impôs as mãos. É a prática.
Tem muita gente falando muito. Faz assim comigo, ó. Tem crente sentando, e a falação, e é teologia, e é filosofia, e é marisia, e é tudo ziribia, e aquela coisa, fala. Está uma falação, mas é a prática, é tocar, diga comigo, é tocar. A atitude de Jesus foi tocar. O evangelho não foi chamado para ser um debate, nem para ser discutido. Ele foi chamado para ser pregado, para ser anunciado. Jesus disse: e debatei o evangelho em toda a terra, e discuti o evangelho em toda a terra. Sabe com quantas pessoas na minha vida eu já discuti o evangelho? Nenhuma. Não discuto com ninguém, não discuto. Não bato boca de jeito nenhum. De jeito nenhum. Sabe por quê? Porque oferecer a Cristo é oferecer o melhor. Tem gente que está assim: aceita Jesus, por favor. Por favor. Como se o cara fala: tá bom, eu aceito Jesus, beleza. Entra então, vai, ora aí, crente. Que é isso? Evangelho não se enfia goela abaixo, não. É obra do Espírito Santo, meu irmão. Você tem que aceitar Jesus agora, aceita agora, vai, vai. O cara fala assim: ô, espera isso. Nunca na minha vida, eu tenho 34 anos de idade, eu aprendi a lidar dentro de uma realidade. Todos nós precisamos de Deus. Todos nós estamos com o coração, em algum momento, abertos para ouvir a direção de Deus. E Deus vai permitir que essa hora venha. Agora, se essa hora vem, meu irmão, é hora de você impor a mão, sacudir, balançar, levantar, jogar para o alto, porque é o tempo de salvação na vida daquela pessoa. Quem está ouvindo, diga glória a Deus aqui. Não pode perder a hora. Jesus viu e Jesus falou. E ele não falou e parou, ele tocou. Ele encostou, ele pegou. Essa noite, nós pastores que estamos aqui, nós queremos orar. Nós vamos terminar o culto. Quando terminarmos, nós vamos impor as mãos sobre vocês, sobre aqueles que quiserem uma oração direta, com um toque. Você que está enfermo, você que tem alguma enfermidade, ou você quer representar alguém que está doente, nós vamos impor as mãos. Nós vamos tocar dentro do mandamento de Jesus e você vai ser curado em nome de Jesus. Jesus ensina, Jesus mostra, ele revela o coração de Deus. Todas as atitudes de Jesus foram um sinal claro daquilo que Deus queria para a humanidade. Porque Deus amou, Deus deu. Porque Deus amou, Deus enviou. Porque Deus amou, Ele se fez carne. Ele se manifestou nessa geração. Eu digo para você que toda a atitude de Cristo, ela é claramente, visivelmente, um retrato do coração de Deus por você hoje. Hoje o seu milagre vai chegar. Hoje você pode crer na cura. Hoje você pode crer que barreiras caem por terra, liberações de vida, cadeias são quebradas, são destruídas, se você caminha confiante nisso. Nesse texto de Lucas, capítulo 13, que nós estamos meditando nessa semana toda aqui no programa, isso fica claro para nós. Isso fica revelado ao nosso coração de uma forma poderosíssima. Todo tempo é tempo de milagre. Quando a cura vem, quando a bênção chega, você pode se preparar para ser criticado, para ser questionado, para passar por tantas situações. Mas confie, guarde o teu coração, insista, vá até o fim, certo de que o ensinamento que Deus trouxe para você, ele terá um fruto de vida, ele terá um fruto de vitória para a tua vida, para a tua família, para os teus negócios, para o seu ministério,
em tudo que você tem feito. Confia o teu coração na certeza do cuidado de Deus. Jesus é o mesmo ontem, é o mesmo hoje, é o mesmo para sempre. Como a gente cantou no começo do programa hoje, a Ele a glória, porque dEle, por Ele, para Ele, são todas as coisas. E você pode ter essa certeza, Ele vai ser glorificado na tua vida. Você não existe para ser vergonha, você não existe para ser dor, você não existe para ser derrota, você existe para ser bênção. E você viverá essa bênção todos os dias. Coloque a mão sobre o teu coração aí, ou sobre o lugar onde você tem uma enfermidade. E nós vamos orar. E quando nós orarmos, vamos crer juntos nessa liberação de Deus para a nossa vida. Pai, muito obrigado a Deus por mais um programa Fé, pela Tua fidelidade, pela oportunidade que o Senhor nos dá de estarmos juntos aqui, levando a Tua palavra, vendo a glória do Senhor sendo liberada em nosso coração. E eu abençoo aqueles que estão comigo pela televisão, pela internet, Pai, onde estiverem, muito obrigado, porque a glória do Senhor é liberada sobre o nosso coração. Obrigado, Deus, porque a bênção existe, a bênção é clara, é viva e é poderosa para o nosso coração. Deus, nós estamos com o coração aberto, certos do Teu cuidado e da mão do Senhor sobre nós, em nome de Jesus. Amém.